Graça e paz, meus amados, queridos irmãos aqui do nosso canal. Eu sou o pastor Alan Gomes e nós estamos aqui para mais um momento de oração. Hoje é o segundo dia dessa campanha das portas abertas e eu creio que Deus há de abrir as portas para nos abençoar. Eu quero agradecer a todos os amados irmãos que estão aqui participando das campanhas, das orações, muitos irmãos participando, comentando e recebendo vitória da parte de Deus. Você que está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Aproveita, caso você gostar, se inscrever em nosso canal, ativar o sininho de notificações para você ser notificado aí todas as vezes que nós postar uma oração aqui no canal. Desde já eu quero agradecer a todos os irmãos e eu quero estar orando a Deus nessa campanha abençoada das portas abertas. A palavra do Senhor nos diz em Mateus capítulo 7, versículo 7: pedi e dá-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e a porta se abrirá. Então creia nesta palavra que quando nós oramos a Deus, né, pedindo a Ele em oração, buscando, batendo, né, as portas vão se abrir. Deus ouvirá o nosso clamor e, por misericórdia, Ele atenderá as nossas orações. Então, quero convocar você para nós entrarmos em oração, segundo dia dessa campanha das portas abertas. E creio que o Senhor, Ele abre portas aonde não tem. Eu quero profetizar na sua vida que através dessa campanha, através dessa oração, as portas que estão fechadas em tua vida vão se abrir para você ser abençoado por Deus. Deus é o Deus que abre portas aonde não tem. Vamos falar com Deus, daqui a pouquinho vamos falar com o Senhor. Eu quero ler alguns comentários dos irmãos que estão participando. Sempre eu gosto de ler aqui os comentários dos irmãos que sempre estão aí participando das orações, das campanhas. E após nós ler os comentários, nós vamos estar entrando em oração. Oh, glória a Deus! Está conosco aqui a nossa irmã Iraildo Souza, mais uma vez aqui acompanhando as orações, sempre está aí acompanhando as campanhas e as orações, e ela está aqui comentando no vídeo aqui na oração: a paz do Senhor Jesus, povo de Deus, campanha das portas aberta, que Deus possa estar abrindo as portas da prosperidade, que Deus possa derramar chuvas de bênçãos nas nossas vidas. Aleluia, Senhor. Amém. A paz do Senhor, irmã Iraildo. Que Deus possa abençoar a vida da senhora. E vamos orar assim. Deus é o Deus que abre portas. E com certeza Ele abre portas da prosperidade para abençoar o seu povo. É chuvas de bênçãos pela fé está sendo derramada na vida da senhora e da nossa vida. Todos que estão participando, crendo pela fé que Deus, Ele faz coisas grandes. Amém. Está conosco a obreira do Senhor Jesus, nossa irmã Luzanete. Ela deixou aqui nos comentários: a paz do Senhor, pastor Alan, já creio no milagre. Amém. Glória a Deus. A paz do Senhor, irmã obreira de Jesus, nossa irmã Luzanete. Que Deus possa abençoar a vida da senhora. Creia no poder de Deus, porque Ele é grande, é santo e poderoso para estar nos abençoando. Também a nossa irmã Joana Souza está pedindo oração. Peço oração por minha família. Deus abençoe. A paz do Senhor, irmã Joana Souza, vamos orar, vamos buscar a Deus pela nossa família, né, pela família da senhora, e Deus vai abençoar
abrindo portas aí nas suas vidas. Nosso irmão Cristiano Matias também está participando, deixou aqui vários nomes, né, para oração, para as portas abertas. Que Deus possa abençoar a sua vida. Vamos falar com Deus, vamos orar e crer que Deus, ele está ouvindo o nosso clamor e há de nos abençoar com portas abertas. Senhor, nosso Deus, nosso Pai, Deus Todo-Poderoso, Pai querido, Pai amado, Senhor, entramos em Tua presença por intermédio da oração, Pai. Oh, Espírito Santo, eu creio que as portas que estão fechadas vai se abrir para a glória do Senhor. Tu és o Deus que abre portas, Tu és o Deus, Senhor, que opera para abençoar o Teu povo, para abençoar, meu Deus, os Teus filhos. Pai querido, Pai soberano, eu quero apresentar todos os amados irmãos participantes aqui do nosso canal, todos que estão acompanhando as orações, todos que estão entrando no propósito, ó Pai, das portas abertas. Meu Deus, abre as portas da prosperidade para os Teus filhos, abre as portas do milagre, abre as portas, Senhor, meu Deus, de palavra emprego, de trabalho, meus Senhor, irmãos, esse pai de família, essa mãe de família, aqueles, meu Pai, que estão desempregados, aqueles que estão aí, meu Deus, precisando de um milagre urgente. Abençoa esta vida agora, meu Deus. Abençoa essa casa, essa família. Estende as Tuas mãos, as mãos de misericórdia. Vai abrindo as portas, Senhor. Portas que estão estão fechadas, possa se abrir agora para a honra, para a glória do Senhor. Ah, meu Deus e meu Pai, Deus Todo-Poderoso, eu quero apresentar cada um que está participando mais um dia, Pai, de oração, de campanha. O Senhor possa estar abençoando essas vidas. Toca agora, Senhor, de uma maneira especial, concretizando vitória, abençoando, abrindo as portas, ó Pai. Grandioso Deus, eterno, santo, ó Deus de maravilha, eu creio, Senhor, no poder da Tua palavra, no poder da oração, Pai. Tua palavra nos diz, pedi e dá-se-vos-á, buscai, encontrareis, batei e a porta se abrirá. Meu Deus, nós estamos aqui orando, buscando, crendo que a porta vai se abrir, crendo, meu Deus, que nós vamos ser abençoados. Oh, glória, Espírito Santo de Deus, vai tocando, vai fortalecendo, vai nos dando graça, vai nos dando força, meu Deus, agora. Oh, meu Deus, abençoa cada um que está orando comigo neste exato momento, nesta campanha. Abençoa agora, Pai, confirmando as vitórias, os milagres. Deus de poder, Deus Santo, que as portas, meu Deus, Senhor, possa estar abrindo na vida desta pessoa. Oh, meu Deus, eu entrego em Tuas mãos a minha vida, a minha casa, a minha família, para que o Senhor possa estar abrindo portas, meu Deus, para abençoar portas, meu Deus, que estão fechadas, travadas. Meu Deus, Senhor, possa estar abrindo, Senhor, em nossa vida agora. Ó, Pai soberano, ó Deus de maravilha, opera com fogo e glória, vai confirmando as bênçãos espirituais, as bênçãos financeiras, as bênçãos sentimentais, ó Deus, vai abençoando esta vida, vai abençoando essa casa, essa família, que as portas, meu Deus, Senhor, vem abrir agora, abençoa agora, Pai, vai confirmando o milagre, ó Deus Santo, ó Deus de maravilha, ó Deus de graça, vai operando, Senhor, mais uma vez, Pai, nós cremos pela fé no milagre. Deus de poder, Deus Santo, obrigado, meu Deus, por mais um dia, o segundo dia dessa campanha. Homem do Senhor, posso estar abençoando. Recebe, Pai, o segundo dia dessa campanha. Recebe esta oração. Recebe a oração do teu filho, da tua filha. Abençoa todos, meu Deus, que estão participando, orando, buscando a tua presença. Todos que deixaram seus nomes, seus pedidos de oração aqui, Pai. Visita cada um, Senhor. Visita a irmã Iraílde. Homem, oh, Deus, a tua filha, a nossa irmã obreira Luzanete, Senhor,
tua serva, nosso irmão Cristiano Matias, nossa irmã Joana Souza, ó Pai, a minha família, a vida da minha mãe, dos meus irmãos, visita o Alexandre, dá saúde, dá graça, abre as portas, meu Deus, na vida do teu filho, para abençoar, meu Deus e meu Pai querido, toda a minha família, meus irmãos, parentelos, de perto, de longe, a família também deste irmão, Senhor, abençoa agora de uma forma extraordinária. Eu creio, meu Deus, no poder da oração. Eu te louvo, te agradeço, porque o Senhor é bom, é misericordioso e as portas há de se abrir em nossa vida, em nome de Jesus. Amém e amém, Senhor. Amém, meus amados irmãos, que Deus possa abençoar a sua vida, sua casa, sua família. E aleluia, nós já vai ficando por aqui. Eu peço para os amados irmãos compartilhar esta oração, esta campanha. E é só bênção, só vitória. Deus, Ele não vai abrir só uma, mas duas, três, quatro, cinco portas para você escolher, aleluia, a porta. Deus, aleluia, Ele abre portas para abençoar. Eu quero profetizar que não é só uma porta que Deus vai abrir em sua vida, mas várias portas vai se abrir e você vai escolher a porta, aleluia, para glorificar o nome do Senhor. Amém? Que Deus possa abençoar a sua vida. Desde já, agradeço todos os amados irmãos que oraram, que chegaram até o final. Só Deus para abençoar e te dar a vitória. Amém? Vamos ficando por aqui, mas amanhã nós vamos estar aqui no mesmo horário, às 18 horas, para mais um momento de oração, terceiro dia da campanha das portas abertas. Deus abençoe a sua vida, sua casa, sua família, e até amanhã, meus amados e queridos irmãos. Que Deus abençoe a sua vida.